dia com a Rosa, hein? Bolinho e aniversário de Mossoró. Bora comigo ao supermercado? Fui cedinho, fiz as compras rapidinho, depois voltei pra casa. Comprei ovos, farinha, leite, fermento, essência de baunilha, leite condensado, chocolate para fazer a cobertura, também granulado para confeitar. Os outros ingredientes eu já tinha em casa. Já deixei o forno pré-aquecido e untei a forma. Estou preparando tudo com muito amor. Quero fazer um bolo bem bonito para celebrar esse aniversário. Afinal, são 172 anos da nossa Mossoró. E eu tenho muito orgulho de dizer que aqui nasci, que aqui tive as maiores lições de vida, de amor e de trabalho. É um orgulho fazer parte dessa história. Para mim, foi como um presente. Minha vida como médica e como servidora a essa cidade.